Vamos transformar em uma mesa agora. Aonde? Qual é a loja que a galera compra barato? Complementos Móveis. Aqui na Baixa de Sapateiro. Complemento? Móveis. Complemento? Móveis. Mostra como é que tu faz aí com o sofá. Vamos agora. Tenta aí pra mostrar pra eles o que é. Não, tenta aqui primeiro pra mostrar pra eles o que é que tá aqui. Então, banco de praça. Banco de praça. Você pode botar na área de sua casa. Chegar uma visita. Cadê a mesa? Você vai... Depois transforma esse banco de praça em mesa? Mesa. Presta atenção, hora da mudança, vamos lá. E ok. Tá pronto a mesa pra você fazer o Natal, o Réveillon com sua família. Agora essa mesa vai se transformar em quê? Essa mesa agora vai se transformar em um banco. Vamos lá? Vamos lá. Complemento Móveis, basta do sapateiro de Barroquinha, irmão. Onde você compra barato, hein? 100% de madeira, olha a qualidade do material. E aí, gostaram? Isso só vende aonde? Aqui na Complementos Móveis. Fica onde? Na Baixa dos Sapateiros. E Barroquinha, olha. Você tá vendo essa tecida aqui? Que é de quem vem pro Barbalho, ó. Vem do Barbalho, vem da Liberdade. Aqui, ó. Que vem daqui da Ban. Tá vendo? Ao lado da farmácia do trabalhador. Tá vendo? Tem a Complemento Móveis. Olha a Complemento aí. Olha a Complemento aí. Nome da loja? Complementos Móveis.